montando ele. É um monte de parafuso. Essa é uma chave alho, ó. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 parafusos desse. Pra tu ver o tamanho, ó. Minha mão é grande. Ó. 3,5. Vamos ver o tamanho da caixa. 72 centímetros, ó, por 52. Vou tirar o falante dele para ver se a marca, a especificação do falante, que é um 15 de 8 ohms, eu acho, se eu não me engano, né? É o que eu ouvi falar, né? Para abrir aqui, essa corneta ela tá agrudada, tem um fio, tá agrudado junto, então tem que cuidar. Ela é de pressão, ó. Ó, o engate do fio tá aqui. Ó, a corneta dela. Olha o tamanho do falante. Aqui tem dois parafusos para tirar esse plástico em redor aqui, ó. Também daí é com pressão. Ó, vamos medir o falante externo. Ele tem 30
39, 39. Para segurar ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parafusos também. Sai daí, cara, vai estragar meu vídeo. Aí tem que cuidar para não cair o falante na hora de se desparafusar, para não estragar, né? Ó. Ó. Pronto, ó. Show. Aqui, ó. Olha ele interno, como que ele é. Tem uma madeira bem firme ali, resistente. Ele deve ter uns 12 quilos por aí. Não tenho muita ideia. Olha a grossura do ímã. Deve ter uns 3 centímetros mais ou menos. Vamos ver. 2. Ó. Tá meio ruim de focar. Ele é pesadinho. Vamos medir o tamanho do ímã dele. Ó. 19 centímetros e meio, ó. Bom, e é isso aí. Aqui é uma caixa normal e a outra desmontada. O procedimento é o mesmo nesse aqui, ó. Tem 4, cada um, ele é selado em cima. Na corneta a mesma coisa. Agora eu vou pôr ele novamente.
fazer uma coisa primeiro. Desculpa a bagunça aqui na correria. Vou ligar ele aí fora. Deixa eu conectar aqui a TV. Vou pôr uma música aqui, ó, pra vocês verem. Vou deixar no 20. Sai daí, gata. Tá atrapalhando meu filme, filha da mãe. Ó. Fala, galera do YouTube! Pessoal, nós hoje estamos recebendo para dançar aqui com a gente Dandan Firmo, que é a coreógrafa oficial da Isa, e Alex Pitt, que também faz parte do corpo de baile da Isa. Aqui, ó. No bonde pesadão, e muito obrigada pela oportunidade. E vamos com tudo, quem gostou, ó, joinha pra nós aí, ó. Somos pesadão, pesadão, down. Vou reerguer meu castelo, ferro e martelo, reconquistar o que eu perdi. Eu sei que vão tentar me destruir, mas vou me reconstruir, voltar mais forte que antes. Quando a maldade aqui passou e a tristeza fez amigo, luz lá do céu me visitou e fez morada em mim. Quando o medo se apossou, trazendo guerra sem sentido, a esperança que ficou segue vibrando e me fez lutar para vencer, me levantar e assim crescer. Punhos cerrados, olhos fechados, eu levanto a mão pro alto e grito: vem comigo que é do bonde pesadão. Pesadão, pesadão. Não vou levantar muito o volume pra não distorcer muito o som. Vozes e ecos, só assim não me perdi. Sonhos infinitos, vozes e gritos. Se tentarmos parar, não é bem assim. Ficaremos mais bem fortes do que antes. Isso com nós, sonoros malotes. Música da alma pra sábios e fortes. Game of Thrones, com a gente não pode. Minha ostentação é nosso som. E Falcão são um bonde pesadão. Pesadão, pesadão, down. Pesadão, pesadão, down. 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 Se o deles é chique, não se pau a pique, que não mata o pique, fortalece a equipe. O som do repique, peço que amplifique. Toca da Rocinha, chega em Moçambique. Sabe as palavras na sua companhia, muitos passos no seu caminho, uma atitude, papo, pesadão, dialeto. É isso aí, galera. Deixei ele no 20 pra não distorcer muito o áudio. Quero lembrar que esse aparelho aqui não é o original, ó. Esse aparelho de som é o MCD 503 de 560 RMS.
E se liga aí, galerinha do YouTube, se você quer contratar a Seda Nossa Boia para o seu evento, os nossos vou montar contatos estão agora. aparecendo agora Valeu, na tela. fui. Não esqueça.